1903, Centro, bem pertinho da Praça do Leão. Telefone 3412-0933. Atenção, emissoras, a partir de agora, propaganda eleitoral gratuita, de acordo com a Lei 9.504. Entra no ar o programa Pra Mudar Quixadá. A mudança é 15. A mudança é 15. Prefeito César Augusto 15. Meus irmãos quixadaenses, aqui quem fala é César Augusto e apresento meu nome para mudar a história política de Quixadá. A educação falhou, a saúde parou, o turismo foi esquecido e Quixadá precisa de alguém para conduzir melhor os nossos anseios. Como está, não pode continuar. Unindo forças, juntos mudaremos Quixadá. No dia 15 de novembro, vote no 15. Você ouviu o programa que vai mudar Quixadá. Dia 15, vote 15. Para prefeito César Augusto, 15. Vice Pretim. Juntos mudaremos Quixadá. 15. 15. A esperança é 18. A solução é 18. O povo é 18. Rede Sustentabilidade. Prefeito Cícero Freitas, 18. Dia 15 de novembro, vote 18. 18. Começa agora o programa da coligação. Agora é a vez do povo. Sérgio Onofre, prefeito. Olá, queridos amigos e amigas, passando aqui para convidar cada um de vocês para durante todo esse dia 23 estar conosco nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram, aonde teremos inúmeras lives falando sobre projetos, sobre programa de governo e que com certeza ampliará ainda mais os horizontes que poderão ser trilhados por nossa cidade. Em especial, gostaria de lhe convidar para participar junto conosco da nossa primeira live miss, que ocorrerá às 8h23 da noite. Sua participação é muito importante. Venha junto com a gente fomentar o processo democrático em Quixadá. Com cidadania, nós venceremos. Termina o programa Coligação Agora é a Vez do Povo. Começa agora, Sintonia 13. Sintonia 13. A frequência do trabalho que não pode parar. Segura o homem, pai, porque aqui a potência é brava. É Hilário 13 na cabeça. Alô, Nação 13. Amanhã é dia da maior carreata que Quixadá já viu. Mas antes disso, eu, Abi Rodrigues, Osmar Baquite e nosso futuro vice-prefeito Pedro Baquite, vamos te contar por que votar 13 é garantia de uma cidade muito mais feliz e desenvolvida para a nossa gente. Reconstruímos Quixadá e o trabalho não pode parar. Fazer as alianças certas para Quixadá seguir crescendo. Assim vem sendo o trabalho competente e sólido de Hilário 13. E para reafirmar isso, eu vou deixar um dos seus principais aliados mandar um recado pra gente. É com você, Osmar Baquite. É com grande alegria que participo hoje do programa eleitoral. E peço a você, meu amigo, minha irmã, cidadão, cidadã, eleitor, eleitora, que tá na hora da gente fazer uma reflexão. O que é que nós queremos, o que nós pensamos e por que que nós temos que decidir o nosso voto por aquele que tem as melhores condições de governar Quixadá. O Hilário tem o apoio do governador Camilo Santana, do senador Cid Gomes, do ex-presidente Lula, do ex-ministro Ciro Gomes. Ele tem todas as condições de fazer com que Quixadá cresça muito mais. Exemplos, a estrada da Serra do Estevão, a estrada do Custódio, a Praça Mais Infância, o Corpo de Bombeiro, o seu Opaé, que tem um helicóptero de mais de 50 milhões de reais, uma sede no nosso município, a revitalização do centro, são inúmeras parcerias. Com o Camilo e com o Hilário, Quixadá vai crescer muito mais. Vamos com o Hilário, vamos com o Camilo, vamos com o Quixadá. Hilário é mais, Hilário é 13. Muito obrigado, Osmar. E agora, fortalecendo ainda mais a força da nossa coligação, é claro, o nosso futuro vice-prefeito. Fala, Pedro Baquite. Meus irmãos e minhas irmãs de Quixadá, eu, Pedro Baquite, me sinto muitíssimo honrado em compor essa coligação. O trabalho não pode parar, junto com o Hilário 13,
o deputado Osmar Baquite, minha referência na vida e na política, e o governador Camilo Santana. Ser vice-prefeito dessa cidade, ao lado de Hilário, é ter a certeza de que estou no lado certo e comprometido com a verdade, honestidade e com o respeito à população. Ressalto principalmente aqui a palavra respeito, pois é o que menos temos visto na campanha da oposição. Exigimos uma postura ética com a figura pública e humana do Hilário, que vem sendo fortemente atacado de maneira vil e vergonhosa. Cada vez que sua integridade é ferida, isso só aumenta ainda mais a minha admiração ao homem que se mostra verdadeiramente digno de ser prefeito pelos próximos 4 anos. Reforço aqui, minha parceria com Hilário apresenta um projeto político sério, sem aventuras e falsas promessas, pautado no crescimento, em muito serviço já prestado a Quixadá e no bem viver da nossa gente. Por isso, contamos com seu apoio no dia 15 de novembro para o trabalho não parar em Quixadá. Um grande abraço e eu estou com Hilário 13. Vai 13, 13, 13, é 13, 13, 13, vai 13. É amanhã, gente, a partir das 17 horas, com concentração na Avenida Jesus Maria e José, ali próximo ao antigo liceu, a maior carreata que Quixadá já viu. Venham nos seus carros e motos, mas não esqueçam principalmente de suas máscaras, hein? E mantenham o máximo de distanciamento para a segurança de todos. A gente se vê lá. Começa agora, na Rádio 55, o programa de Ricardo Silveira, que está trabalhando para transformar Quixadá. Quero uma cidade melhor pros meus filhos, pros meus pais. Olá, meus amigos e amigas de Quixadá. Estamos aqui com mais uma edição do nosso programa. Agora sobre as áreas que o plano de governo do nosso Ricardo Silveira vai cobrir. E hoje vamos falar de educação. Para quem ainda não me conhece, eu sou Felipe Souza e aqui comigo, como sempre, minha amiga Edna Letícia. E a E aí, Letícia, como vai? Oi, Felipe, comigo tá tudo jóia, viu? Ainda mais que o tema de hoje do nosso programa é educação. Tão importante, né? Quero só ver o que o Ricardo Silveira tem a dizer sobre essa área fundamental para o nosso município. Mas falando nele, olha ele aí, chega junto, Ricardo. É Ricardo Silveira, é 55 no coração. 55 no coração. Olá, Letícia, olá, Felipe. Como sempre, uma honra minha estar aqui junto de vocês e de todos os nossos ouvintes, que é o nosso querido povo de Quixadá. Mas sim, educação é uma das áreas mais importantes na nossa sociedade e é um dos grandes investimentos que farei em meu governo, pois é através da educação que o jovem se prepara para o mercado de trabalho e para a vida. Por isso, uma boa educação é fundamental. Para isso, pretendo aumentar em 50% o número de escolas com educação em tempo integral. O ensino integral é favorável para o desenvolvimento de valores educativos em nossos jovens, ainda permitindo aos pais poderem trabalhar sabendo que suas crianças estão aprendendo em um lugar saudável. Outra medida para a educação será a revitalização do parque tecnológico em nossa Secretaria Municipal de Educação e em todas as nossas escolas. Isso significa mais e melhores computadores e internet de qualidade à livre disposição, para que alunos possam utilizar a rede em seus estudos, especialmente no que diz respeito a materiais de estudos digitais, que poderiam ser difíceis de encontrar de outra forma. Por fim, a valorização de todos os alunos é algo que quero muito, pois o ensino não deve ser limitado a ninguém e por hipótese alguma. Por isso, para a educação em Quixadá, criarei um centro de inclusão social e educacional, para que o atendimento de alunos com deficiências, seja nos serviços de fonoaudiologia, fisioterapia, psicologia, assistência social e terapia educacional. Tudo para proporcionar a melhor educação para nossos jovens. Já quanto ao transporte escolar para os nossos estudantes, quero garantir acesso ao transporte escolar de qualidade, com conforto e segurança a 100% de nossos alunos. Para isso, priorizarei a formação de motoristas capacitados e cuidadores para o transporte escolar. Valorizar nossos estudantes, nossos profissionais da educação e nosso sistema e infraestrutura escolar é um dos pontos principais
para a área da educação em meu governo. Isso é excelente. Uma boa educação garante um futuro melhor para os estudantes e mais desenvolvimento para a cidade. Quixadá, com certeza, está cheia de futuros profissionais promissores que merecem as melhorias na educação que Ricardo Silveira quer implantar. Disse tudo, Letícia. Mas por hoje, vamos ficando por aqui. Uma última mensagem para o pessoal de casa, Ricardo. Por uma educação melhor para Quixadá, preciso de seu apoio. O voto de cada um faz toda a diferença. E a crença de que Quixadá pode ser uma cidade referência no Ceará é algo que, se você pensa assim, nós compartilhamos. Vote 55 por uma cidade melhor. Bate coração, é Ricardo Silveira, eu não abro mão. 55. Acabamos de apresentar propaganda eleitoral gratuita, de acordo com a lei 9.504. Sintonize. Sintonize. Rádio Cultura FM 102,1. A Rádio do Bem.